feijão aqui, gente, eu não vou levar não. Muito feio o feijão. Muito feio. Vou procurar outro feijão melhor. Gente, feijão tá tudo horrível. Horrível o feijão. Mas em conta tá horrível. Mas vou levar assim mesmo. Porque o caro também tá ruim. A gente já pegou feijão e arroz. Vamos ver o que a gente vai pegar agora. Farinha de mandioca. Pode sentar aí, Lu. Acho que essa tá mais barata. Quantos? Só pôr 3. Chafara, isso aqui é o quê? 3 farofa. Logo pra outra, a gente fazer cuscuz, né? Pera aí. Milho de pipoca, gente, lá em casa não pode faltar. Tá R$3,39. Anchieta. Ele é 4. Pipoca. Hã? Milho de pipoca, R$3,39. Eu ia tentar gravar alguma coisa pra vocês, mas não consegui. Porque tá muito cheio o mercado, tá tocando música. Mas eu vou mostrar pra vocês a compra lá em casa, tá? Que eu comprei. É compra pra 3 meses, tá, gente? Então, aí, na hora que cheguei em casa. Deixa o like. Na hora que cheguei em casa, nós mostramos, né, Lucas? Porque deixa o mercado like. Super cheio. Não deu pra gente filmar dentro. Mais mas uma deixa vez, o like. Eu não consegui fazer um vídeo legal. Não mas mexe. Tá bom, né? Não. Bom, gente, ó. 3 carrinhos de coco.
Foi de limpeza. 2, 3. Vamos pôr tudo no carro agora pra gente ir embora. Graças a Deus. Mais 3 meses de compra. Mais 3 meses de compra, né, amor? Cara dele. Tá o pau da rabiola. A gente vai guardar aqui em casa. Nós mostramos tudo pra vocês. Boa tarde pra vocês, a paz do Senhor Jesus, como é que vocês estão? Hoje é um outro dia por aqui, gente. Ontem fui fazer as compras, mostrei pra vocês aí só uns pedacinhos, né? Que não deu pra gravar muita coisa, porque o supermercado tava cheio e com 2 meninos ficou difícil, tá? Foi punk, não deu pra gravar, gente, não deu. E fora que lá no supermercado... tava uma música muito alta, então ia dar direitos autorais, então não fiquei filmando muito. Mas hoje eu vim aqui pra filmar pra vocês o que eu comprei. E, gente, não quero mostrar esse vídeo por ostentação, pra mim gabar, tá? Eu quero mostrar esse vídeo porque eu tô precisando de conteúdos legais. Eu sei que vocês gostam de vídeos de comprinha, né? E então eu vou estar mostrando um vídeo de comprinhas, mostrando pra vocês que eu comprei, tá bom? É compra pra 3 meses, mas a gente tá planejando de voltar antes dos 3 meses, porque em fevereiro começam as aulas, né? A gente precisa comprar os lanches pras crianças começar a levar pra escola. Então, bora lá, vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá bom? Então, gente, ó, tudo aqui, ó, que eu comprei aqui, as caixas, aqui também, e fora as coisas que tá dentro da geladeira que eu vou tirar pra mostrar pra vocês. Então, bora lá que vou... Bom, gente, vou começar a mostrar pra vocês a parte de geladeira aqui. Que é carnes e verduras, tá bom? Deixa eu mostrar aqui. Não repara minha casa não, que eu cheguei ontem de noite, só tem aquele aqui no congelador. E hoje de manhã saí pra casa da minha mãe. Vamos lá, né? Vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Tem um pacote de coxinha de asa. Tem 3 pacotes de filézinho de frango. Não, aqui tem um filézinho de frango. Coxinha de asa e o sobrecoxa congelado. Vamos ver. Não, pera aí, meu Deus. Pera aí, meninas. Aqui é 3 pacotes de frango a passarinho. E aqui, coxinha da asa. Aqui tem 3 pacotes de camarão. Bom, 1, 2, 3. 10 steak. Tem... 4, 8 hambúrgueres, 1 pedaço de mussarela, queijo mussarela, 1 pedaço de bacon. Tem que ser barato, gente. R$20 esse pedação aqui, ó. Aqui é um pão que a gente comprou ontem pra comer na hora que chegasse. Que é um balde de frango empanado que a gente comprou lá pra comer. E aqui dentro tem 2 da Nete que os meninos já tomaram. Esse aqui já era. Ó, 2 da Nete. Aqui tem um leite também que eles já tomaram. Pera aí, que tem mais coisa aqui, pera aí. Pronto, voltei, gente. Aí aqui... Aqui é o sangue que a gente já comeu, né? O leite que a gente já tomou. Aqui é o bacon. Aqui é coxa sobre coxa.
tem duas bandejas de peito, filé de peito, que tem duas calabresas, resto dos gelados. Ainda dos frios, gente, eu pus pôr onde dava. A gente comprou 3 margarinas, creme de leite, delícia, tava na promoção, gente, 6 e pouco. Esse requeijão aqui de 500 gramas também, de 400 gramas, tava R$6, preço bom. A gente comprou 2, a gente comprou 2 iogurtes, um dessa marca também e outra dessa Good. Não comprei mais porque tava barato, mas não comprei mais porque meus meninos tomam, mas enjoa rápido. Aqui é a massa de pastel. Aqui embaixo, no chão, tem 4 refrigerantes. Um já tá aberto. Aí agora eu vou mostrar pra vocês parte das frutas. Aqui tem frutas e verduras, né? Tem uma uva, não tem preço. Pepino. Maçã. Cebola. Gente, como tá caro o pimentão. Pimentão verde tava R$15. Não, R$8,90 quilos. E o vermelho e o amarelo, R$15 o quilo, misericórdia. Eu compro assim, gente, pico, deixo no congelador picado, porque isso aqui estraga muito rápido. E de acordo com o que eu vou precisando, eu vou usando. Aqui tem 4 jiló, que eu gosto. Aqui tem um pouco de alho, o alho tava R$14 o quilo. Aí eu peguei 6,33 de alho. Aqui tem uma bexiga de salame. Aqui tem um pente de ovos. O ovo tava R$13,90. Cartela com 30 ovos. Aqui é laranja. Aqui é beterraba. Aqui é limão. Aqui é cenoura. Aqui é batata. Aqui é repolho. Que é um coco, que eu vou fazer doce de mamão ralado com coco. Eu comprei um coco. Lá no meu pai tem coco, mas pé é muito alto, então eu comprei um coco. E tomate. Essa é a parte das verduras, frutas. Aí agora o Adriano vai comprar a banana, que é a única fruta que eles comem. Maçã, banana, uva e melancia. Que a banana lá tava muito madura, fiquei com medo de trazer e ia chegar derretendo aqui com o calor, né? A gente demorou chegar na cidade vizinha. Aí aqui, ó, parte dos frios, né? Vindo aqui, ó. Essa é a parte dos frios. Agora eu vou mostrar pra vocês a parte do grosso. Vindo aqui pra mesa, tem a parte do grosso. Eu costumo comprar fardo de arroz. Vocês sabem que eu gosto de comprar fardo fechado. Mas como a gente tá pretendendo voltar lá no princípio do ano para fazer as compras para as lanches, coisas que as crianças levam pra escola, eu falei assim, não precisa comprar fardo não. E tem 3 pacotes ali ainda. Vou mostrar para vocês. Aí aqui tem 2 arroz branco de 5 quilos, Camil, e 2 arroz de 5 quilos parboilizado. Então tem 20 quilos de arroz aqui. Feijão, eu tenho 3, eu acho, preto ali. Comprei para variar. Um vermelho e 3 carioca. Milho de pipoca, que aqui em casa não pode faltar. Botinha ali tá cheia, eu comprei mais 4. Comprei caldo quinó, só que aqui é margem, né, gente? Galinha e carne. Comprei esse amendoim, que eu tô com milho de canjica ali, tô querendo fazer mais canjica. Aqui tem 3 farofa. 3 farofa pronta. Da Yoki, tradicional. Então, 1, 2, 3. Aqui em casa, meu filho, o Adrien, é apaixonado por farinha de mandioca, gente. Todo dia ele tem que comer
farinha. Então, comprei 3 quilos de farinha e tem uma ali guardada. Então, 3 farinhas de mandioca. Flocão, tem ali também, mas eu comprei mais 3 flocão de cuscuz, né? A gente usa esse aqui, da Pachá. Os produtos da Pachá é muito bom, tá, gente? Comprei um coco ralado pra pôr na canjica. Aqui tem 5 massas de bolo dessa Aptio. É muito boa, tá, gente? Recomendo. Comprei primeira vez com medo danado, mas é muito boa. Peraí, deixa eu mudar de mão. Aqui tem 7 leite, creme de leite dessa marca aqui, ó. Da Mari, estava R$1,60. Cada um, R$1,69. Não lembro direito. Aqui tem 5 leite condensado. Daí tá lá que tava 3 e pouco. Aqui tem 4 sardinhas. Tava 3,49 cada um. Aqui tem 12 miojo. Tava 1 e pouco cada um. É, aqui tem 4 milho verde. 1 ketchup. Amassou assim, gente, porque no carro a gente teve pouco como deu, né? Aqui tem 2 vidros de leite, que um tá ali vazio. Gente, voltando aqui, 4 garrafas de óleo, tava ali perdido. 4 garrafas de óleo, porque eu tenho ali, acho que é 3 também, depois eu vou conferir. Um ketchup, um óleo composto, porque o azeite tá muito caro, mais barato, tava R$43. 2 vinagre de álcool. Deixa eu mudar aqui de lugar. Virando aqui, comprei 5 sachês desse molho Etche. Não deve ser muito bom, mas o que tava barato. Uma azeitona grande. Aqui tem 6 pacotes de achocolatado de 700 gramas. Tem 6. Italac, 2 leite em pó, deixa eu ver quantas gramas, 400 gramas, 2 Italac também. Aqui tem um sal, mas ele furou, depois aqui, ó, um sal. Aqui tem 2 carinhas de kibe, que eu gosto de fazer salada marroquina. Fazer tudo também. Então eu fico sem. Aí voltando aqui, ó. Isso aqui eu já falei pra vocês, né? Falei que creme de leite condensado, creme de leite, aqui eu já falei. Esse aqui é o grosso. Ainda tem aqui. Muita coisa, gente. Graças a Deus. Peraí, deixa eu virar aqui. Aí aqui tem um macarrão pena, um macarrão parafuso, 2 macarrão mini, polvilho, também minha mãe fazia o biscoito de polvilho de novo, que eu sempre compro tudo pra mim, e 2 massas de lasanha. Aqui tem 6 macarrão espaguete, aqui tem uma batata de palha de 300 gramas. Eu gosto. Aqui tem 5 gelatinas, porque eu quero fazer aquela gelatina colorida. Aqui tem 2 coloral desse Pachá. Cabe de uma vez só no meu potinho. 150 gramas. Aqui tem um tempero lemon pepper. E aqui tem um orégano de 40 gramas. Tem farinha, né, gente? Aqui tem um fardinho de... com... é 10, amor? 10 pacotes de trigo. Então tem 10 quilos de farinha de trigo aqui. Aqui tem um fardo de açúcar. São 6 pacotes de 5 quilos. 30 quilos de açúcar. Né?
Aí eu vou agora mostrar coisa de lanche dos meninos. De lanche dos meninos é isso aqui, ó. Algumas coisas até já comeram, né, gente? Vocês viram lá que o leite já foi. Aqui tem 4 bolachas desse Pit Stop aqui. Adriano que gosta. Comprei 2 bolinhos. Oh, meu Deus. Pera aí. Aqui eu comprei 2 bolinhos. 2 desse pro Adria. 2 desse pro Lucas. Aqui tem 2 rosquinhas dessa Rancheiro. Pra cá. Aqui tem 2 pacotes dessa bolachinha aqui que o Lucas gosta muito. Até que leva pra escola e gosta. Tem 2. E tem 7 pacotes desse biscoito de maisena Ninfa. Aqui tem 2, 3 cookies e 2 biscoitos wafer. Aqui tem 12 achocolatado. 12 achocolatado. Aqui tem 2 biscoitos água e sal. Aqui tem... Ai, gente, 8 biscoitos recheados da Imoré. Aqui tem 1 quilo, né? Tinha 1 quilo desse cereal aqui, mas os meninos já abriram, já tô comendo. Deixa eu pôr pra cá. Aqui tem bisnaguinha. 1, 2, 3 pacotes de bisnaguinha. Aqui tem 2 pacotes de pão de forma, que tava na promoção, esses pão aqui da marca lá. E aqui tem uma caixa fechada de paçoquinha. Toda vez que a gente vai lá, a gente compra uma caixa. Vem 100 paçoquinha aqui. Aí, essa é a parte de lanche, né? Que isso aqui, a gente tem sempre que tá repondo. Agora eu vou mostrar produtos de higiene e limpeza pra vocês, tá bom? Que é de lanche, café da manhã é esse aqui. De higiene e limpeza, a gente comprou esse aqui, ó. Mostrar aqui pra cima primeiro, tá escurecendo, gente. Aqui tem um kit de 4 do Azulinho. Custou R$10 esse kit. Um shampoo desse aqui, ó. Pra lavar mesmo o couro cabeludo pra mim. 2 refil do Darling, que o meu marido tá gostando desse do Darling. Aí tem um pote ali, eu comprei só refil, nem sabia que existia. 4 pra pasta de dente. Um fardinho desse sabonete aqui. Um sachê de sabonete de lavar as mãos. 2 bombril. 3 desodorante desse aqui, ó. Podriano. Uma água sanitária dessa aqui pra me lavar minha máquina. Uma água sanitária da IP pra me usar, porque ela me atinge menos. Pera aí, deixa eu passar aqui, pera aí. Aqui é um shampoo pros cachorros. Pros cachorra, né? Aqui é um desinfetante Veja. Um kit de bucha. 4 buchas, bombril eu já falei, né? Aqui é um cronograma capilar, eu comprei lá por R$43 da Belly. Aqui vem, não sei se é bom, libera nutrição, hidratação e reconstrução. Vou usar e vou falar pra vocês. Aqui tem um rodo. Cabo tem aqui. Tem 3 papel toalha, porque 2 não deu por 3 meses. Mais um pacote com 40 rolos de papel higiênico. Aqui, deixa eu ver.
E quantos litros tranquei, meu Deus? 7 litros de detergente. Aqui tem 8 litros de... 5 litros de amaciante. 5 litros de lava-roupas de máquina, né? Líquido. E 2,4 kg de sabão em pó. Desse P Power Act, né? Eu gosto dele, ele é bom. Aí aqui tem uma vassoura, que é a minha, São Paulo da Rabiola. Aqui a gente comprou chinelo por Adria. Dá licença, Lulu. Um chinelo por Lulu. Saí, né, gente, com esse calor. Um chinelo pra mim. O meu tá assim, ó. Olha pra vocês verem como é que tá até a marca do meu, ó. Pedindo outro. Aí eu comprei esse aqui. E comprou um pro Adriano. Só que o Adriano já teve no pé. Tá com ele no pé. Então, essas foram as compras do mês, né? Ó, aqui os produtos de limpeza. Aqui foi os produtos de limpeza. Aqui os chinelos, aqui a parte do grosso, aqui parte dos frios, né, coisa de geladeira, né, e lá a parte do café da manhã, né. Glória a Deus por mais um mês de compra, né? Que Deus abençoe todo mundo. Todos vocês que estiverem assistindo esse vídeo, possam estar abastecendo a sua dispensa, né? Abastecendo o seu celeiro. Que Deus possa te abençoar tremendamente. Fazer a sua compra, né? Que Deus nunca deixe faltar o pó na sua mesa, nem na minha mesa, nem na mesa de ninguém, né? E essas foram as minhas comprinhas. Espero que vocês tenham gostado, né, desse vídeo. E se você caiu aqui nesse canal de paraquedas através desse vídeo, por favor, entre aí, deixe seu like, comenta, compartilha, se inscreva, acione o sininho de notificação para você ser notificado toda vez que a gente tá postando vídeo, tá bom? Agradeço muito pela tua companhia. Pela tua presença, pelo teu like, né? E essa foi minhas comprinhas. Tem alguém aqui querendo aparecer? Fala pras meninas. O que que você quer falar pras meninas? Deixa like. Deixa like, né? Deixa eu virar aqui. Gente, olha aqui meu grudinho. Meu grudinho, gente. Olha, eu tô só pó da rabiola. Vou encerrar esse vídeo aqui com o Lulu, né? Porque o Lulu é meu amigo, parceiro, companheiro. Né, amor? Gosta de gravar com a mamãe. Né, meu bem? Espero que vocês gostem desse vídeo. Vai ter de tudo um pouquinho nesse vídeo aí. Passeio, compra. Tá bom? Eu me perdoe por não ter gravado o vídeo direito lá no mercado. Porque não deu mesmo. Foi muito tumulto, muita correria. Música alta. Tá bom? Por causa dos direitos autorais, ficou complicado. E tava difícil. Não, na próxima vez eu tento gravar um vídeo melhor pra vocês lá no mercado. Mas dessa vez não teve como. Tá bom? Mas mostrei pra vocês aí o que eu comprei. O valor total deu 1.750, né, amor? 1.753, né? 1.753 tudo, tá bom? E aí você divide 1.753 pra 3 meses, tá bom? Vai dar um valor até legal, né? Porque isso aí vai dar pra 3 meses. Claro que o lanche pros meninos e carne eu vou ter que comprar. Mas o resto é pra 3 meses, tá bom? Tchau! Então, se não se assuste com o valor, divide aí 1.753 por 3 meses. Alô? Deus te abençoe. Obrigada pela companhia. Obrigada por ter ficado aqui. E eu tô deixando aqui pra ele fazer as gracinhas dele. Vocês ficam vendo ele aí, ó.
Tchau, fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau.